com isso. Alguns caras só precisam de garotas mais fáceis. Não se envolve. Um homem de verdade com certeza não agiria dessa forma. Mas se eu fosse perigo, eu com certeza não iria te perder. No ano novo, sozinha, com uma rápido bonito. Enfim, tudo acontece por uma razão. Permaneçam ativos e mostrem um pouco de amor. Sério? Você assiste no canal? E o Jack que tem todas as redes. E daqui vai.